esse vídeo eu fico rico, mas eu começo pobre. Eu sou mendigo e não tenho nem casa. Mas pra conseguir dinheiro eu vou precisar trabalhar. Eu vou virar desde pedreiro até astronauta e milionário. Só que no início eu ainda não tenho trabalho. Então pra conseguir o meu primeiro dinheiro eu preciso pedir. E olha, tem um villager aqui na frente e ele tem muita esmeralda. Ô, villager, me dá dinheiro, me dá dinheiro. Ah não, mendigo, sai daqui. Não, villager, eu não quero te maltratar. Eu só quero pedir dinheiro. Você não pode me dar 10 reais. Ah, eu não vou te dar nada, vai trabalhar, ó. Ah, por favor, villager, por favor. Ah, sai de perto de mim, você tá fedendo. Ah, eu não vou sair de perto de você não, até você me dar o dinheiro. Me dá dinheiro, villager, me dá os 10 reais. Ah, você é muito chato, toma 10 centavos também e agora eu vou embora. Ah, ele me deu só 10 centavos, 10 centavos não é nada. Eu preciso de 10 reais pra evoluir. Eu lembrei que eu tenho um amigo muito rico. Eu vou pedir 10 reais pra ele. A casa dele é essa daqui. Eu já tô até vendo o nick dele aqui dentro. Ô, mussarelo, mussarelo, me ajuda. Eu tenho dinheiro, eu tenho dinheiro. Que tanto de dinheiro? Que isso, Cadres? Ô, mussarelo, eu tô sem dinheiro nenhum. Eu só tenho 10 centavos. Tem como você me dar 10 reais? 10 reais? Ah, tá bom. Isso não vai me fazer falta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 reais aí pra você. Nossa, você me deu mesmo. E agora? Eu até evoluí. Eu já tô com uma roupinha um pouco mais limpa e ela tá até um pouquinho menos rasgada. Agora eu preciso conseguir 100 reais pra evoluir mais ainda e ficar rico. 100 reais? Você precisa de 100 reais? Eu tenho um trabalho muito bom pra você. Trabalho? Mas você vai me pagar 100 reais? É, vem aqui, ó. Vem aqui do lado. O seu trabalho vai ser limpar essa piscina. Limpar essa piscina? Mas daí você vai me pagar 100 reais mesmo? Isso, 100 reais depois que você limpar inteiro. Não pode deixar nada, hein? Mas tá cheio de cocô aqui. Quem é que caga na piscina? Ah, eu vou lá pra dentro de casa e você vai arrumando aí. Ah, ele foi lá mesmo. Mas que bom, né? Pelo menos eu tenho um emprego. Tá bom que esse emprego aqui não é bem lá as coisas que eu tava pensando, né? É catar cocô, que nojo. Ah, mas se é o que tem, eu vou pegar todos esses daqui pra tá conseguindo 100 reais e evoluir. Tá, os que tava por cima eu já consegui tirar. Só que esses aqui de baixo eu vou demorar muito. Eu vou terminar isso daqui uma semana. Será que o mussarelo não tem uma picareta pra me emprestar? Nem que seja de madeira. Ô, mussarelo, você tem uma picareta aí pra me emprestar? Picareta? É... Ah, essa daqui serve. Picareta de dinheiro pra você aí, vai lá. Picareta de dinheiro? Ó, eu quero esse serviço pronto o mais rápido possível, hein? Ah, não, pode deixar comigo. Com uma picareta de dinheiro, então, eu consigo quebrar tudo mais rápido. Ela até explode os blocos. Nossa, agora que eu comecei a perceber, quanto mais eu quebro, mais tá caindo dinheiro. Essa picareta aqui multiplica os dinheiros. Eu vou entrar aqui dentro e pegar tudo. Aí, limpei tudo e eu consegui 29 reais só com isso daqui. Agora a piscina tá limpinha e o mussarelo vai me dar o resto do dinheiro. Ô, mussarelo, terminei. Agora me dá os 100 reais. Terminei. Como assim você terminou? Terminei, ó. A piscina tá limpa. Uhum. Mas e a minha casa? Como assim tua casa? Mas a gente tinha falado da piscina. Você gravou isso aí? Você gravou? Então não tem provas. Agora você vai lá e vai limpar minha casa também. Ah, não era combinado isso, mas tá bom. Eu vou fazer isso porque você foi muito legal comigo. Eu vou pegar e quebrar tudo. Nossa, mas mussarelo, essa casa aqui sua tá muito suja. Meu Deus do céu, você não limpa ela nunca, não? O que você tá falando da minha casa? Minha casa é muito bonita. Ela é bonita, mas você não limpa ela nunca, né? Meu Deus do céu, que coisa mais suja. Quem tem terra e teia dentro da casa? Ó, é o seguinte, se você continuar falando assim, eu não vou te dar os 100 reais. Não, eu paro. Ó, tô quebrando tudo aqui, É isso aí, fica feliz aí, vai arrumando minha casa. Que casinha mais limpa, nunca vi uma casa mais limpa igual essa. Ai, que raiva, agora eu não posso nem mais falar que a casa dele é suja, senão ele não vai me dar o dinheiro. Ah, mas pelo menos eu já consegui limpar tudo dessa casa. Ah, agora me dá os meus 100 reais, eu não aguento mais trabalhar, eu tô muito cansado. Ah, você tá cansado? Então eu tenho uma péssima notícia pra você, porque eu não lembro se você me ouviu, mas não era só a piscina e a casa, era meu helicóptero também. Como assim seu helicóptero? A gente não tinha combinado isso, a gente tinha combinado só a piscina. Eu não vou pagar os 100 reais se você continuar me batendo. Ah, você é muito chato, pega sua picareta de volta que eu não quero mais trabalhar pra você. Isso aí, vai embora e você nunca vai ser tão rico igual a mim. Ah, que raiva, ele me enganou e ainda fica me menosprezando. Mas ele acha que vai ficar assim, ele tá muito enganado. Eu peguei e vim aqui no esgoto e cavei um túnel que dá direto num baú que eu tinha visto na casa do mussarelo. Eu vi que ele escondia o dinheiro dele bem nesse baú, então eu cavei bem aqui embaixo. Agora eu vou pegar e quebrar esse bloco pra tá pegando os meus 100 reais. Ele não vai me enganar não. Eu vou ter o dinheiro do meu trabalho. Nossa, olha o tanto de dinheiro.
dinheiro que tem dentro desse baú, eu podia ficar rico. Não, mas eu não sou ladrão, então eu vou pegar só o dinheiro, que é o do meu trabalho. Vou pegar aqui 64 e mais 36. É os 100 reais que ele tava me devendo. Ah, não, abriram meu baú! Tiraram 100 reais! Ah, é verdade, eu nem preciso desse dinheiro, eu sou podre de rico. E nossa, olha, agora eu virei pedreiro! Eu vou conseguir ganhar muito dinheiro fazendo casas. Nossa, aqui dá pra fazer uma mansão, pedreiro, aqui do lado... Pedreiro, me ajuda, minha casa foi destruída. Eu posso te ajudar reconstruindo ela, quanto é que você me paga? Isso, não, depois a gente conversa sobre valores, vamos, vamos. Na certeza que ele vai me pagar bastante, eu vou ir atrás dele. Ali é minha casa, eu preciso que você reconstrua ela, porque senão os zumbis vão entrar nela de noite. Ah, isso daqui vai ser fácil, pode deixar comigo. Deixa eu pegar aqui as terras que já foram todas destruídas e tá colocando aqui no chão tudo de novo. Agora eu vou reconstruir as quinas, deixa eu vir aqui colocar esses bloquinhos de madeira branca e tá colocando também a cobblestone. Tá demorando muito. Ah, para de encher o saco. Eu tô construindo aqui com os mínimos detalhes pra ela ficar muito bonita. Vai mais rápido, tá chegando a noite. Aí, pronto, villager, terminei de construir sua casa. São 1.000 reais. Que brincadeira. Não é brincadeira, não. O que, que eu tô brincando? São 1.000 reais mesmo. Ah, isso aí é uma piada, né? Não, que piada o quê? Deu trabalho reconstruir isso. Você tá de brincadeira? 1.000 reais? Eu vou te dar no máximo um pack. Um pack? Só um pack são 64 reais. Ah, que raiva. Você me enganou. Pede um pé daqui. Ah, também eu vou jogar cocô na sua casa. Jogar cocô em tudo. Ah, não, que fedido. Socorro. Polícia. Cadres. Você virou pedreiro? Sim, Eldi. Eu acabei de construir a minha primeira casa. Nossa, que legal. Eu tô precisando de uma casinha pro meu cachorro. Se você construir, você pode ficar com todas essas moedas aqui. Nossa, isso daqui é moeda de ouro. Deve valer muito dinheiro. Tá bom, Eldi, eu construo a casinha pro seu cachorro. Tá bom, obrigado. Tá, enquanto o Eldi foi pra lá, eu vou começar a fazer a casinha pra esse lobinho. Pode ficar tranquilo, lobinho, que eu vou fazer a casinha mais bonita do mundo. Ai, esse cachorro rosnou pra mim. Ele deve pensar que eu vou fazer uma casinha feia. Mas pode ficar calmo, lobinho, que eu vou fazer a casinha mais bonita do mundo pra você. Você vai gostar muito dela. Agora eu vou estar colocando essas trapdoors aqui no canto. E vou também estar colocando um lugarzinho muito fofinho pra você dormir, que vai ser um lugar com carpete. Ai, algo que não pode faltar também é uma vasilhinha pra você comer a ração. Pronto, essa daqui é a sua nova casinha, cachorro. Gostou? Ah, olha o barulhinho que ele fez. Eu acho que ele gostou sim. Agora eu posso pegar esses dinheiros aqui todos pra mim. Ah, mas peraí, ali embaixo apareceu um nome. 100 reais em moedas. Então se eu tenho 4, aqui tem 400 reais. Ah, eu ainda não consegui os 1.000 reais. Eu preciso construir mais alguma coisa. Ai, será que se eu construir uma ponte aqui até ali, eu consigo ganhar mais 500 reais? Ei, pedreiro. Oi, quem é você? Vem aqui comigo. Eu não posso dizer quem eu sou. Mas aqui do lado eu preciso de uma construção sua. Eu preciso. Preciso numa construção minha, mas... Ó, eu só vou fazer uma construção se você me pagar 1.000 reais. 1.000 reais. Tá, mas é o seguinte, eu preciso de uma loja. E ela tem que ficar muito bonita. Ah, pode deixar comigo. Eu sou o melhor construtor que essa cidade tem. Tá, agora que ele tá indo longe, eu vou fazer o meu truque aqui de construção. Porque eu não sei fazer loja, não. Então, eu vou pegar e usar uma construção pronta. Eu não tô nem aí. Deixa eu vir aqui, então, e dar um / peixe. E, pô, ela apareceu. Olha só que loja linda aqui. Que eu construí. Na verdade, construí não. A execução pronta. Mas o cara não precisa saber. Nossa, como você construiu essa loja tão rápido em pouco tempo? Ah, eu sou muito bom construtor. Muito bom mesmo. Mas ó, agora eu quero o meu dinheiro. 1.000 reais. Tá bom. Você fez muito certo. Então toma aqui. Toma seu dinheiro. Nossa, ele tá jogando mesmo. Será que ele vai me dar 1.000 reais? Nossa, tá entrando no meu inventário. É muito dinheiro. Muito dinheiro mesmo. Nossa, eu ganhei muito dinheiro mesmo. Peraí. Parece que eu troquei de skin. Parabéns. Você virou vendedor da minha loja. Vendedor da sua loja? Mas eu vou ganhar muito dinheiro com isso? Muito dinheiro. Fica lá na bancada, atenda os clientes e ganhe seu dinheiro. Nossa, tomara que eu consiga vender muito. Eu preciso de 10 mil pra ficar mais rico. Ah, e a primeira coisa que eu vou fazer nessa loja aqui é tá colocando as coisas pra vender, né? Eu vou fazer uns looks muito bonitos. Primeiro, essa daqui vai ter uma calça de diamante. Essa daqui vai ter uma botinha. Esse daqui vai ter o capacete e o peitoral. Agora eu vou pegar e colocar nessa daqui uma calça
de ferro e nessa daqui um capacete de ouro. Olha só como essas roupinhas aqui estão ficando estilosas. Certeza que eu vou conseguir vender muitas roupas assim. Olha, tá vindo o nosso primeiro cliente. Opa, cliente, o que você precisa? Ah, eu preciso de uma roupa muito bonita. Essas daqui são bonitas, mas não combinam nem um pouco comigo. Qual você acha que combina mais com você? Eu posso ter lá nos fundos. Ah, eu acho que um terno ia encaixar muito bem nesse meu corpinho. Um terno tá bom, eu vou lá buscar pra você. Aí, peguei o terno, agora eu vou levar pra ele. Aí, Golem, peguei o terno, vê aí se fica bom no seu corpo. Nossa, eu vesti ela e ficou muito boa no meu corpo. Quantos que é? Nossa, eu já vou fazer a minha primeira venda. É, esse terno aí, eles são 500 reais, 500 reais. Eu nem sei o preço do terno, eu só coloquei um preço bem alto pra eu ganhar bastante dinheiro. Nossa, 500 reais eu não tenho, mas eu tenho algo aqui que a gente pode trocar e vale muito mais. Eu tenho essa armadura aqui de dinheiro, ela vale muito. Uma armadura de dinheiro? Deixa eu vestir ela pra ver como fica no meu corpo. Meu Deus do céu, pra fazer isso daqui deve ser muita grana gasta. Você aceita a troca por essa armadura? Ela tá valendo 1.300 reais. Meu Deus, 1.300 reais? É claro que eu aceito. Pode ficar com o terno. Muito obrigado, você fez um ótimo negócio. Olha, tá vindo mais um cliente. Opa, o que você deseja? Assalto, assalto, assalto. Ai, que isso? Não. Passa tudo, passa tudo. Ah, não, ele tá roubando todas as roupas. Para com isso, para com isso. Oh, eu vou puxar minha arma pra você. Ai, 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 ele me bateu. Daqui a pouco ele vai acabar me matando. É melhor eu ficar quietinho aqui no canto. E essa roupa que você tá vestindo, ela parece ser muito cara. Passa pra mim. Ah, não, a única venda que eu fiz. Passa logo. Ah, tá bom. Isso mesmo, Cadre, seu bobão. Cadre, seu bobão? Pera aí, eu reconheci essa voz. Ai, não, roubaram minha loja, todas as minhas roupas. Ah, não, mas fica calma. Eu vou pagar 100 mil reais se você conseguir achar o cara que roubou isso aqui. 100 mil reais? 100 mil reais. Eu pego ele, mas só se você me der 10 mil reais de entrada, porque eu não vou conseguir pegar ele sendo um vendedor, né? Ah, então toma aqui, é tudo seu. Nossa, você me deu 10 mil reais mesmo. E agora eu ganhei outra profissão, eu sou policial. Põe atrás dele, ele vai fugir. Ah, tá bom, eu vou ir, eu vou acabar com ele. Pela voz, quem tinha roubado aquela loja é aquele meu amigo que me enganou. E se for assim, certeza que ele tá guardando todo o dinheiro na casa dele. Pera aí, que helicóptero aqui, ele saindo de cima da casa dele, não, ele tá fugindo. Volta aqui, mussarelo, volta aqui. Eu vou ir pra longe daqui pra esse bobão não me pegar. Ah, ele saiu voando pra longe, mas se ele pensa que vai ser fácil assim de fugir de mim, ele tá muito enganado. Certeza que daqui a pouco ele vai voltar pra casa dele. Então, eu vou pegar e fazer uma armadilha pra tá capturando ele. E é, se eu não conseguir capturar, pelo menos sobreviver, ele não vai. Tá, então pra terminar essa armadilha, eu só preciso colocar essas placas de pressão aqui em cima de tudo. E agora, eu vou dar o fora daqui pra ele. Ele não me vê. Tomara que ele caia nisso. Daí eu vou ganhar 100 mil reais do dono da loja. Agora que esse policial foi embora, eu posso ir pra minha casa e guardar o meu dinheiro. Beleza, agora eu só tenho que colocar o dinheiro no meu baú. Ah, que barulho é esse? TNT? Ai, socorro, socorro. Ah, não! Certeza que foi aquele policial tentando me capturar, mas ele não conseguiu! Ai, eu acabei de escutar uma explosão, mas ele ainda sobreviveu! Eu não sei agora pra que lado ele foi! Ah, mas não tem problema, porque eu ganhei esse cachorro aqui, que é um cachorro farejador! E agora, cachorro, fareja esse ladrão! Ah, olha, ele tá indo pra essa direção aqui! Não, mas cachorro, essa daqui é a casa dele! Eu sei que o cheiro dele pode estar vindo daqui, mas não é daqui não, é de outro lado! Ah, agora ele tá indo pra lá, será que o ladrão tá pra esse canto? Certeza que ele tá pra cá! Nossa, o lobo encontrou ele! Ele tá aqui na frente! Mas o que que ele tá fazendo? Passa tudo, mercado? Passa tudo! Ah, ele passa, tá roubando o mercado! Eu quero todo o dinheiro. Ah, eu não posso deixar isso! Ei, seu ladrão, agora eu te peguei! Ah, não, você me prendeu! Agora eu não consigo andar! Isso mesmo, agora é só esperar o vendedor chegar! Você conseguiu! Tá, mas agora, ó, me dá o dinheiro, porque eu já consegui capturar ele e eu quero os meus 100 mil reais! Perfeito! Aqui está! 100 mil reais que você ganhou! Pode pegar tudo pra você! Meu Deus, olha o tanto de dinheiro que tem aqui! Tem um monte de nota! E agora, quando eu pegar isso daqui, eu vou me transformar. Eu não tenho espaço no inventário. Deixa eu tirar isso daqui. Aí, agora eu peguei. Pelo visto, eu ganhei outro emprego agora. Deixa eu só tirar esse dinheiro aqui da minha mão. Senão eu não consigo ver nada. Eu virei um advogado agora. Mas olha, agora eu preciso conseguir 200 mil reais. E o trabalho do advogado é defender ou a vítima ou o ladrão, né? Então eu preciso ir no júri pra tá encontrando os meus clientes. Tomara que o meu cliente não seja um ladrão igual esse último aí que eu capturei. Esse daqui é o tribunal da cidade. Eu preciso estar entrando aqui dentro. Clientes, clientes, eu tô chegando. Quem será que vai ser o primeiro que eu vou ter que defender?
defender. Ah, não é possível. Eu vou ter que defender o Atos. Ah, não. Meu advogado é o Cadres. Ah, mas Atos, o que que você fez pra estar sendo julgado aqui por crime? Até porque a vítima você não vai ser, né? Ah, fica quieto, Cadres. Eu usei construção pronta e agora querem me prender. Ah, não, Atos. Eu sempre falei pra você parar de usar isso, mas pode ficar tranquilo que eu vou te defender, tá bom? Vamos dar início ao julgamento. Atos, você usou construção pronta? Não, eu nunca usei. Não, ele usou, mas é porque ele não é mal. Fica quieto, Cadres. Não, Atos, a gente tem que falar a verdade. Confia em mim, eu sou um bom advogado. Se você me salvar, eu te dou 50 mil reais. Nossa, 50 mil reais? Eu vou te salvar. Pode confiar em mim. Seu juiz, na verdade, ele nem usa quase. Ele usou uma vez um cachorro e outra vez um prédio, mas outra vez... Não, Atos, você tem que confiar em mim. A gente tem que falar a verdade sempre, ó. Ele usou outra vez um prédio realista em construção pronta. Ele pegou e usou... Não, é mentira dele. Não, Atos, a gente precisa falar a verdade. Ah, eu preciso de outro advogado. Com base nas evidências apresentadas e no depoimento das testemunhas, declaro o réu culpado por esse crime de construção pronta por 99 anos. Ah, não, não. Ah, não, eu não consegui vencer o meu primeiro caso, mas o segundo eu vou conseguir. Quem será que eu vou precisar tentar defender agora? Peraí, é o ladrão que eu prendi? Ah, não! Ah, tem que ir embora! Ei, pra onde você pensa que vai? Volta lá pra dentro! Ah, não! Ah, nem adianta. Eu não vou te defender, eu vou fazer você ser preso. Ó, esse daqui é culpado. Calma, Carlos, calma! Eu posso te pagar 200 mil reais se você conseguir. Não, tô nem aí pra dinheiro. Tô nem aí, ele é culpado, ó. Culpado, seu juiz. Vamos dar início ao julgamento. Mussarelo, você cometeu esse crime de roubo? Ah, eu nunca fiz nada. Foi culpado. É verdade. Não, é mentira. Ah, juiz. Por favor, meu advogado, ele está passando por problemas agora. Ele não sabe o que está fazendo. Ele tá falando, não tô com problema nenhum não, ó. Tá doido? Juiz, se você me libertar, eu vou te dar muito dinheiro mesmo. Você tá subornando ele. É muito dinheiro. Não, você não vai aceitar isso, né, juiz? Nossa, eu acabei de perceber que você é inocente. Ah, não, seu juiz, você não vai aceitar isso. Por que que apareceu o dinheiro aqui no meu inventário? Ah, ainda tive que te pagar. Você que me pagou, eu não quero seu dinheiro sujo. Mas não importa, porque você vai ver, eu ainda vou me vingar de você. Ai, ele deve estar com raiva porque eu prendi ele e não quis ajudar contra o juiz. Mas peraí, se eu ganhei dinheiro, que profissão que eu virei agora? Eu virei médico. E o hospital que eu vou trabalhar pra ganhar muito dinheiro é esse daqui. Será que tem algum paciente aqui em cima já? Socorro! Ai, eu escutei alguém pedindo ajuda. Quem que tá chamando? Eu tô indo. Ih, por aqui. É você. O que que é isso na tua barriga? A tua barriga tá aberta. Eu tenho nojo de sangue. Muito. Eu tenho nojo de sangue. Ah, você é médico e tem nojo de sangue? Que médico é esse? Ai, verdade. Eu preciso salvar ele. Ai, vem aqui. Eu vou costurar tudo isso. Ah, não. Nossa, que dói. Não, é que eu preciso costurar, que eu não tenho muita prática. Ai, tá doendo muito. Não, mas eu tô quase terminando. Ah, eu não quero você de médico. Você é muito ruim. Médico, me ajuda. Meu papagaio tá morrendo. Você tá achando que eu sou veterinário pra ficar cuidando de papagaio? Eu sou médico. Eu te dou 200 mil reais se você conseguir cuidar dele. 200 mil reais? Oh, chega pra cá, o papagaio. Vamos cuidar de você. Ó, fica aí do lado que eu vou te analisar, tá bom? Deixa eu ver o bico. O bico dele tá normal. O topete dele tá normal. E a cauda dele também parece estar normal. Ô, papagaio, você não tem nada? Ele é cego! Ele é cego. Não tem cura pra cegueira, não. Eu te dou 300 mil reais! Mas você acha que tem cura pra cegueira? Você pode me dar até 1 milhão de reais que eu não vou conseguir curar ele? Não tem cura! Ah, você é um médico muito ruim! O próximo trabalho do Cadres é astronauta. E eu tenho um plano pra acabar com ele. Eu até mandei pacientes malucos no consultório dele. Só pra eu ter mais tempo. E fazer meu plano de vingança. É cada gente doida que aparece. Meu Deus do céu, o que aconteceu com isso daqui? Médico, me ajuda, eu tô vesgo! Peraí, isso daí eu acho que eu consigo fazer. Isso daí não mexe com sangue e também não é cegueira, né? Entra aqui no meu consultório que eu vou dar uma olhadinha. Nossa, essa situação aí tua tá feia, hein? Meu Deus do céu, onde é que você tá olhando? Você tá conseguindo me ver? Eu só tô vendo as paredes, médico, me ajuda! Nossa, isso daí é muito grave, mas pode deixar comigo que eu vou consertar. Mas antes disso, quanto é que você vai me pagar, hein? Eu te dou 500 mil reais se você conseguir. Eu sou rico, me ajuda aí! Nossa, 500 mil reais é o que eu preciso pra evoluir!
Pode deitar que eu vou dar um jeito de fazer isso daí. Nem que eu preciso pegar teu olho e puxar pra direita e o outro puxar pra esquerda, mas eu vou dar um jeito. A primeira coisa que eu vou tentar vai ser puxar esse olho aqui pra cá. Ai. Aí funcionou, o primeiro olho eu já arrumei. Médico, eu tô enxergando certo com olhos. Tá, mas ainda falta o outro. Deixa eu vir aqui do outro lado e eu vou tá puxando ele. Ai, daqui tá doendo, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Puxa, aqui agora pra cá. Aí, funcionou, você não tá mais vesgo. Nossa, pega aí, calma. Funcionou, eu tô enxergando. Toma aqui meu dinheiro, médico, muito obrigado, viu? Nossa, ele tá me jogando todo o dinheiro. Quantos que ele me deu? Ele me deu 500 mil. Mas peraí, será que eu já evoluí? Eu peguei e virei astronauta. E agora eu preciso conseguir 1 milhão de reais. Será que eu vou conseguir esse dinheiro indo pra lua? Aí, tô chegando aqui onde a astronauta trabalha. E o que será que eu vou ter que fazer? Será que eu vou ir pro espaço? Eu tô vendo ali já um foguete ali em cima. O que é isso aqui? Tem uns alienígenas? O que é isso? Ei, você é o astronauta. Me siga. Te seguindo? Onde que você vai me levar? E o que são esses monstros aqui? Parece alienígena de verdade. Eles são alienígenas de verdade mesmo. Toma cuidado. Mas olha, a sua missão é ir pro espaço. Se você conseguir voltar com vida, você ganha 1 milhão de reais. Nossa, 1 milhão de reais é muita coisa. Eu vou conseguir voltar com vida assim. Qual foguete eu pego? Pega esse daqui, porque o outro não tá com quase nada de gasolina. Ah, tá bom. Eu vou entrar nesse. Aí, o carizito no foguete. Tá dando certo o meu plano. Nossa, eu tô decolando. Eu vou ir pra lua. Aí, decolou. Eu vou ir atrás dele. Aí, eu vou entrar no foguete e vou ir atrás dele. Ele vai ver só. Aí, pousei aqui na lua. E olha só como ela é bonita. Dá pra ver a terra daqui. Dá pra ver até aquilo lá. Eu acho que aquilo lá é o sol. Mas o sol não tá nem amarelo. O sol visto da lua é muito diferente. Agora, é só eu colocar a bandeirinha aqui. Vou acabar com você. Você tá sozinho. Ai, o que que você tá fazendo aqui na lua? Eu vim fazer a minha vingança. Eu preciso voltar pra terra e ele vai acabar me matando. Pega esse foguete rápido, pega. Aê, tô decolando. Volta aqui. Ele voltou pra terra e me deixou aqui sozinho na lua. Aí o meu foguete explodiu quando eu tentei vir pra cá porque não tinha gasolina pra frear. Eu vou ficar aqui pra sempre. Ufa, consegui pousar na terra. Essa foi por pouco, quase que o mussarelo me matou. E você conseguiu mesmo, parabéns. Agora tome todo o dinheiro desse mundo. Você vai ficar milionário. Milionário? Olha o tanto de dinheiro. Eu vou pegar tudo isso daqui pra mim. Nossa, eu peguei tudo e agora eu virei milionário. Olha o tamanho da minha casa e o tanto de dinheiro que eu tenho. Eu falei, um dia eu ia ficar muito rico. Mas o mais legal de tudo foi esse óculos estiloso que eu ganhei.